Caraca, velho, que maluco psicopata. Eu, hein? Olha só. Fora, sai fora, sai fora. Sai, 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 sai. Passa daqui, vai vir até helicóptero. Ai, nossa, velho. Com licença, não está acontecendo nada, minha gente. É só perseguição policial. Não ir atrás de um psicopata. Ah, não, velho. Vaza daí. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai segurando então. Oh, não! Nossa, velho, não era pra jogar tão longe. Aqui, isso, isso. Olha lá. Ó. Ih, nem explodiu. O louco, velho. O que aconteceu com a bomba? Segura aí, caminhão. Então vai, caminhão. Nossa, velho, o trânsito. Sai, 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 tem um bloqueio ali. Ah, furaram meu pneu, velho. Não. Sei lá o que aconteceu, meu carro virou do nada. Agora lascou de verdade. Ah, agora foi, agora foi, agora foi. Ai, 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 ai. Ixi! Ui! Tá acontecendo aqui atrás, velho? Morri.